Você quer começar a gravar vídeo de conteúdo? Então eu vou te contar os 3 melhores equipamentos para gravar vídeos em casa. Vamos nessa! Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Bruno e nesse canal você vai encontrar diversas dicas sobre produção de vídeo e marketing digital. Então se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, deixe aquele like e vamos pro conteúdo. Uma dúvida bem comum de quem quer começar a gravar vídeo de conteúdo é o quê? Quais equipamentos comprar, não é mesmo? Garanto que você tá com essa dúvida aí, ou se você já começou, você também tinha essa dúvida, tá? Mas existem diversos tipos de equipamento que podem influenciar, fazer o vídeo ficar melhor, fazer o vídeo ficar diferente, enfim. Mas existem os essenciais, tá? Os básicos do básicos, que é os melhores, o que você realmente precisa ter, tá? Para o seu vídeo sair, de fato, com uma qualidade mínima, precisa ter esses equipamentos, tá? E o que eu vou te falar aqui, esses equipamentos que eu vou te falar, serve tanto para você que grava com câmera, tá? Se você tem uma câmera profissional, uma câmera semi-profissional, ou você grava com o celular, tá? Então, fica aí no vídeo que você vai saber quais são esses equipamentos, para você não sair gastando dinheiro à toa aí, ó, comprando um monte de coisa que você vê na internet aí, vai gastar dinheiro à toa, tá? Porque com isso aqui você consegue gravar, olha, praticamente todo tipo de conteúdo, todo nicho, todo profissional vai conseguir gravar seus vídeos com esses 3 equipamentos que eu vou te falar, tá ok? Vídeos bons. Você tá gostando da qualidade que tá aqui nesse vídeo? Aqui tem 4, eu vou falar 4 então, de bônus, tá? Mas os principais eu tô usando, esses 3 aqui que eu vou mostrar pra vocês, eu tô usando nesse vídeo aqui, tá? Eu já vou falar qual é o bônus ali, ó, desse lado aqui. Essa luz colorida ali, ó, é o quarto, tá? Luz, eu tenho um vídeo aqui só falando dela aqui no canal, tá? Se quiser dar uma olhadinha, clica aqui, ó, é um refletor de jardim RGB, tá? Então ele dá essa cor ali no fundo. Tá, uma lâmpadazinha de 30 watts que tem verde, amarelo, vermelho, azul, tá? Aquele ali é o quarto. Então, eu já falei o quarto. Então, falando então do primeiro, tá? Quais são esses equipamentos, tá? Que você deveria ter, você tem que ter se você quer gravar vídeos com qualidade, tá ok? Então, o primeiro equipamento, não é ordem de importância, tá, pessoal? Mas esse aqui é bem importante, que é o softbox, tá? O softbox é o que vai trazer uma luz suave, igual essas que vocês estão vendo aqui, ó. Tem um aqui, ó, na minha diagonal aqui, ó, bem na câmera daqui, softbox na diagonal acima da cabeça, tá? Posicionamento, hein, ó, dica que não tava no roteiro. Posicionamento do softbox, tá? Taca a câmera aqui na sua frente, vai para a diagonal, coloca no tripé acima da cabeça, apontado para você, ó. A luz vem de cima, ó, tá vendo? Aí ela causa, ó, essa sombra de cinema aqui, ó, sombra é iluminação de Hamlet, tá? Que forma um triângulo aqui, ó, tá vendo? Então isso aqui, ó, eu sei disso porque eu tenho a produtora de vídeo, tá, pessoal? Que eu produzo bastante vídeo assim, vídeo profissional mesmo. Mas olha aqui, ó, softbox é isso aqui, ó, pra quem não sabe, tá? Aqui, ó, uma lâmpada aqui, ó, vai colocar uma lâmpada lá dentro, tá? E aí ele vem junto, deixa eu colocar aqui, olha só, ele vem junto com difusor, tá? Por isso que a luz fica suave, a luz ela se espalha, tá? Então não fica a lâmpada ali, né? Tem um ponto que emite a luz, mas ela não vem somente daquele ponto, porque aquele cromado que tem em volta faz a luz se espalhar, então ela fica mais ampla, tá ok? E aí, ficando mais ampla, passa pelo difusor. Ficando mais ampla, ela já fica mais suave, tá, pessoal? Quando passa no difusor, fica mais suave ainda. Então, a luz fica muito mais bonita, tá? E não importa, quem eu falei, não importa se é câmera ou se é celular. Continua bonita. Eu vou ligar aqui pra vocês. Opa! Ligou. Olha só, tá? É a lâmpada que tem aqui, é mais forte que aquela ali. Por isso que tá dando essa diferença aqui, ó. Mas consegue... Ixi, Maria, é muito forte. Enfim, mas olha só, é uma luz bonita, tá? Olha aqui, eu vou deixar aqui embaixo, que é mais fraco. Tá, pessoal? Então,
E o Softbox vai fazer você gravar para qualquer tipo de conteúdo, tá? Ele vai resolver qualquer tipo de conteúdo. Se você grava maquiagem, se você grava receita, se você é personal trainer, se você é dentista, Softbox, tá? Eu sempre recomendo. E ó, é uma luz bonita, tá? Bem clara, depende a força, vai depender da lâmpada, né? Obviamente, mas 40 watts, 60 watts, essa que tava aqui é uma de 60 watts, aqui é uma de 30 watts, ó, metade da força, tá? Eu escolho assim porque eu gosto um pouco mais escurinho, assim, tá? Mas se você precisa deixar mais claro mesmo, vai numa lâmpada mais forte, tá? Então resolve muito, muito. Tem, se tiver interesse, né, se você tiver curiosidade para saber um pouco mais, tem link do Softbox aqui na descrição do vídeo, tá? Dá uma olhadinha ali, vem tripé, né? Quando tu compra o kit de Softbox, vem, né, essa caixa aqui, difusor, vem tudo. Alguns kits vêm até com a lâmpada junto e também vem um tripé, tá ok? Então, vale muito a pena. Se for para investir, invista no Softbox, tá ok? Segundo equipamento que você precisa ter é microfone. Microfone, tá pessoal? Não queira gravar vídeo de conteúdo só com o áudio da câmera, tá? É horrível demais, tá? Muito, muito, muito ruim. Invista no microfone também, tá? Então, se for para comprar alguma coisa, compre, né, microfone também. E olha só, vou mostrar aqui para você. Caiu aqui, peraí. Microfone da Boya, tá? Microfone de lapela é a minha recomendação de sempre. Por quê? Custo-benefício é excelente, tá? Tem diversos tipos de microfone, aqueles de podcast, aqueles de shotgun, né, que é o direcional que vai em cima da câmera, mas é caro. Funciona muito, mas, né, o custo, tá? Em comparação com uma dessa aqui, que funciona muito também, tá? Esse áudio que vocês estão ouvindo é de uma lapela dessa, tá? Então olha aqui, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, vem um controlezinho, tá? Pra você ou usar com celular ou com câmera, tá? Ela tem uma chavezinha aqui, então serve nos dois. O microfone aqui, um cabo de 3 metros para você conectar ou no celular, ou num gravador, ou na câmera, tá ok? Tá? Então, e a marca que eu indico, né, o modelo que eu indico é o da Boya, tá? Boya BY-M1, porque dos meus testes que eu fiz aí, já, como eu, né, eu comentei antes, eu tenho uma produtora de vídeo, já comprei vários microfones, foi o que mais durou, qualidade melhor e mais barato, tá? Ele tá, hoje, se não me engano, tá menos de 100 reais, tá? Lapela desse aí, e é muito bom, vai transformar a qualidade do vídeo de vocês. Então, Softbox, microfone de lapela, essencial, 100% essencial, tá? E agora é bom, precisa, depende do caso, mas eu recomendo, tá? Se for comprar, compra um desse tipo aqui, ó, tripé, tá? Onde é que você vai apoiar a câmera, o celular? Tem que apoiar em algum lugar. A grande vantagem de você ter um tripé para apoiar é o quê? Enquadramento. Você conseguir fazer um enquadramento certo, um posicionamento, né? Aonde você acha que fica melhor no seu ambiente, na sua casa para gravar, né? Às vezes você quer só apoiar em cima de alguma coisa, não vai conseguir deixar o ângulo que você quer. E qual tripé eu indico, tá? Tem muito modelo também, tá? Mas esse aqui, ó, vocês já viram esse aqui, não? Ó, esse tripé aqui é chamado de Gorilla Pod, tá? Por que que eu indico ele? Porque ele é muito versátil. Muito, muito versátil. Às vezes você já tem uma mesinha ali que você usa, que é perto do seu ambiente, tá? No seu lugar de gravação. E é só apoiar ele ali em cima, ó. Tá vendo? Ou então você tem ali uma, sei lá, uma coluna ali, você prende, ó, entendeu? Ele é muito versátil, ó. Você vai prender ele e a câmera tá aqui, ó, tem a rosca aqui, ó, deixa eu pegar o suporte aqui, ó. Se você grava com câmera, você vai colocar ela direto aqui. Se você grava com celular, ele vem até um suportezinho, né? Você vai usar aqui, ó, tá vendo? É por isso que eu trouxe esse aqui pra vocês hoje, tá? Eu gosto bastante, uso bastante. E ele, ó, bem verde. Ah, é muito alto. Abre a perninha dele aqui, ó, ele vai ficar baixinho. Ah, não, é baixo. Sobe. Entendeu? Gosto bastante. E uma vantagem que ele tem, principalmente para quem usa vlog,
É, os gringos começaram a usar assim, ó. Usar o GorillaPod pra gravar os vlogs, ó. Coloca a câmera aqui em cima e usa ele assim, ó. Porque na viagem, né, em vlog, tu lá na rua, às vezes quer apoiar ela assim, ó. Já vai lá, enrosca em alguma coisa, deixa lá pendurada pra te gravar. Tá? Então, GorillaPod, 30, 40 reais, tá? Custo nisso aqui. Tem uns caros? Tem. Mas tem uns baratos também que resolve bastante. Tá ok? Então é isso, pessoal. Três equipamentos que você precisa ter, tá? É os melhores equipamentos se você for pensar em começar a gravar vídeo de conteúdo ou se você já grava, mas ainda não tá contente com o que você tem. Três equipamentos fundamentais que vão, de fato, trazer mais qualidade para os seus vídeos, tá? A luz softbox traz aquela iluminação linda, cara. Aquela iluminação suave que vai deixar o seu vídeo muito bonito, tá? A lapela vai deixar o áudio brilhando. O áudio muito bonito, né? Gostoso de ouvir, tá? Sem ruído, tá? A lapela, ela pega muito menos ruído do ambiente, tá? Então pega bem aqui, ó, a voz, tá? Que tá, né, onde tá mais próximo dela. E, por fim, o tripézinho ali, o GorillaPod, tá? Pela versatilidade que ele tem, né? E você carrega ele no bolso, né? Praticamente, ele é tão pequeno que é. Então, três equipamentos, se você estiver pensando em gastar, gaste com isso. E se quiser fazer uma decoraçãozinha lá, né? Por último, é o quarto que eu já comentei no começo do vídeo, tá? Luz colorida também deixa bem, bem legal, né, o seu vídeo. Então é isso, pessoal. Espero que tenha gostado. Ficou com alguma dúvida? Fica à vontade, deixa aí nos comentários. Deixa aquele like e se ainda não se inscreveu, não esquece. Clica aí no botão, inscreve e ajuda o canal. E até o próximo vídeo.